Televidente, danke e paqueta conosco, maneira boa atender. Dengue nossa introdução de nosso programa AUE, nos tem Rogo Buzuk. Nós temos bem presidente, que está sempre conosco aqui na Hacienda. But of course, ladies first, nós vamos conversar com a senhora Lisette Jansen, que é presidente da Fundação Carnaval Bandabau. Lisette, happy carnaval, feliz carnaval. Constante chegando tiki-tiki para a culminação com o que? Momento de momo, com a marcha na de caia na de Bandabau. Dona, nós temos updates para a sua apertura, para o lugar, para o seu hobby, para o seu assento, para o seu povo de Bandabau, para disfrutar de uma marcha de maneira mais certa também. Sim, obrigada, Marisa, obrigada pela invitação. Então, um feliz dia para o televidente também. Mas, para avisar, nós temos uma full preparação, nós temos uma tremenda apertura, dia 12 de janeiro, com nós estamos muito contentes com tudo que está. Depois de SEI, nós vamos pôr foco em marcha com os bebês, qual é a marcha de escola, primeiramente, é já viernes, me inta. Então, sim, então, depois é já sábado, mês e nós temos a marcha de banda, bom mês, que está aí, toma lugar. Agora, de ano passado, o Bosso, a celebra o seu 50 aniversário, o seu marcha de carnaval de banda, bom, é um prometo, é um de Langos Bisa Pariba, a voz na evaluar certo cosnan, até que colocou cambia, passou. Me saco a situação, tinha botin tour e greatest plans no mundo, mas tem sempre tem um cos externo que está estrobado de realizar e planos na aqui. Voz na passador de evaluação? Sim, correto, naturalmente, vou evaluar depois de marcha, com tanto com a escola a evaluar e também com o grupo a participar e também, naturalmente, demo me seno, vou estar evaluar o aqui. Por aí meu, um parte com a banda bota, um parte com nós que é da bota em foco e rivalidade com nós que mira mais grupo na conta de banda bom mês, então me tenho cobiça com nós está sumamente contente com aqui nós também tem três grupos com a de banda bom mês, com também participar qual está um adelanto, passou uma bota tem um par de anos com praticamente bom nota, mas tem grupo na mais com a de banda bom mês com a participar, pois esse aí está um ponto positivo, banda GCI. Me tenho visto que nós temos diferentes grupos na juvenil que nunca não havia banda boa, que também join e via aqui em marcha, também nós estamos contentes. E naturalmente, tem o grupo de teenager também que também sostenem, que assim nós estamos chegando na um G5 grupo que logo também é marcha de banda boa e aí aqui em Jassabra. Pois nós estamos contentes com isso aí. Botin nossa confrontar algum reto não é parte lá que nós visa difícil tá para aí passar é parte de sponsor não que não a cumprir de minha economia não tá para tá de lo melhor lá que nós visa então naturalmente uma companhia que tá de um problema e não pode invertir sendo um carnaval então botin lá que nós visa um candidato traduz que diz aqui um par de luna lo botin que manda casa Deus nossa sente efeito de SEI. Consequentemente, nós vamos confrontar algum reto não de algum creditor na cubaqueda com ele que não por a cumprir com não. A base de SEI, nossa binta, agora é banhoa com toch nos popurba na ban solucionar e reto não que tem, então toch organizar o carnaval de maneira que o povo tem o carnaval que não tem merece de ganha. Então, me tenho visto que bem não nos está chegando, nos sinta que o setor de cultura, na representação do governo, passina nos para banhoa conjunto, tacana e caminha para chegar a solucionar e para estar não que tem que solucionar. Eu tenho visto que by now nós chegamos a solucionar a tour e parte musical e DJ na tour que nós precisamos cumprir com ele. Nós recebemos um pago agora aqui. Então, tem alguma outra coisa chiquito não, que nós estamos pendente para acabar de atender dentro do transcurso de semana aqui, para assim, porque tem uma marcha que está em um lugar sem nenhum problema, dentro da tranquilidade. Elenque den sentido positivo. De sentido positivo, sim, de sentido positivo. Então, nós estamos para Duna e Pueblo uma marcha que não merece. No qual, se nós avisamos, tá, passou agora aqui, de maneira que nós estamos tratando de um time de transição, que tem como encargo para a BAN solucionar e retornar e organizar a marcha. Então, depois de a marcha, não, nós também organizamos um simpósio, no qual nós temos envolvimento de inteiro povo de banda boa para assinar junto, para decidir e planear com o carnaval de banda boa também seguir no futuro. Agora, Paulo, o que trata, pessoal, para mencionar assim, tá, a Fundação Sector de Cultura, da Representação de Governo. O Carnaval de Pariba, a Fundação Jack Nantai, tem um subsídio, nunca chega, mas a criatividade ajuda, não? Mas também tem um subsídio um pouco chiquito de banda, para o Mirando, que está Pariba, tem, mas eu imaginava quando bota, mas Sim, isso é verdade. Nós temos um subsídio de governo, qual você tem que usar para
la que nos visa dedicada el producto que el gobierno está comprando seca bodes está en cada otro de el sistema y que adelantamos sí. Está el producto que el gobierno está considerando la que nos visa es apertura un producto ando para el producto y por ejemplo me da un abo tanto sen para poder dedicar el producto y banda de ese botín en marcha de escuela también está un producto que el gobierno está compra y botín en marcha de banda bombas que también está un producto si me cuento un ejemplo riba elección de reina está un producto que el gobierno no está compra significa que elección de reina para mí organizé, me depende 100% arriba el sponsor. Entonces, a pesar de que aquí también. Pero vos no haces up marcha, great mess, sí, correcto. Tu vala y reina, no te tienes que representar barrio, nada. Correcto, sí. Vos no lo haces, pero bien como están reina, ni se alivia. Sí, danke, nos estamos muy contentos con nuestra reina, de nuestra embajadora de banda. No, hopi, nice, hopi, great. Televidente, nos está conversando con Madam President, con el presidente de Fundación Carnaval Banda Bow, dan de 51 aniversario, pasó en el carnaval, en la banda bota más de más edad, mientras piensa más viejo, y más edad que es de para arriba. Lisette, para lo que te trata, vos o baluarte, ¿quién te vos o baluarte para el carnaval de banda bota aquí? Nos baluarte, la señora Ruth Wynn, tu reina conocida como Wynn Mohan. Ah, Wynn! Sí, Wynn Mohan, que es una persona que el año pasado ha formado parte también de diferentes directivas de Fundación Carnaval. Banda Bow, anto aparte que esta plataforma parte de directiva, anto un gente que siempre nos por llegar se cae como consejo, está dando su aporte, está un gente que siempre está dando su input, ayuda con sponsor, aunque sea inanto, y hay que tocar a señor Wynn Mohan para evaluarte para carnaval de Banda Bow. Tremendo, tremendo, tremendo. Televidente nos ha conversado con la señora Lisette Janssen, ahora aquí está. Está de manera en que marcha fuerte ahora aquí, ¿no? Está viniendo, si marcha sabra. Invita el pueblo de corazón que siempre está cumpliendo con vos, mi que vos no tengo así, mas apelación para el pueblo de corazón, de para arriba, de rond, bien abajo, pero sí. Para nechas, para protocolo, nos está invitando, ¿no? Sí. Para no pensar con nadie a carchi para sí, fiesta. Sí, me tengo pensar que no está consciente que cuando gente está bien banda abajo, pues ahora nos pasa arriba en ruta de carnaval, fuera de un 12 y vamos a pasar a cabo ya en el tu marca na un pida caminando también ubicada na mes que vende ese para nosotros indicación que gente na ti para bien en marcha nos está muy contento con ese pues nos que me quedé uso de oportunidad para nos invitar pueblo de corazón para van sostenernos mucho na manera siempre hecha bien en mente y también naturalmente ella sabrá merdía si está no sé, oportunidad, no sé, por bien back para una instrucción, cuánto horta será calla, qué sea, otro semana. Entonces, yo recuerdo que una información y también que es importante para gente que sabe cómo llega a el lugar que viene que para cualquier marcha. Tremendo, Lisette, tú eres bon, tu éxito con el trabajo, no sé, que es un reto, pero vos tan pobre, pasó tu reina para visitar tu cosa, pero ahora llega el momento que nos está a banda para presenciar vos en carnaval y también es chiquitina de marcha en la escuela. Tu reina te dice, wow, esta douche. Esta conta para carnaval, pero también para Seú, pero ese es otro cosa, no es un trazo de Seú, pero tu cosa es buena, tu éxito que trabaja. Gracias, Meritza. Entonces, va a permitir, vos digas, hay un chance para nosotros venir para contar si era calle, que tú eres cena. Correcto, otro semana, sí. Perfecto. Pues, televidente, si va a perder algo de entrevista aquí, guarda, bom, 3 horas de tarde, e lo ripeti, anto abo po disfruta, anto tende Turcosco, presidente di Fundación Carnaval Banda Bow, signora Lisette Janssen, da tende visa. Anto un po' di ore che un po' bien na e pueblo di Banda Bow, qua pes verrà pa mantene nan carnaval 51 aia largo den bon e den malo. Un pausa comercial, ora nos vim back, claro, nos di mas pavo durante di e programma di The Brand New Day Show.